Choose me, I'm king.
quem ela é, como Ele quer. O Senhor fez cada pessoa para ser Ele, e o inimigo rouba isso. Essa é a história que se repete na vida de muitas pessoas aí fora. Mas nós conhecemos um Deus que nos dá a oportunidade de vivermos uma nova história em nossa vida. Mais uma vez, vamos aplaudir Jesus.